I'm hurt, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging. I'm on my knees. I don't wanna be needing your loving. I just wanna be deep in your loving. And see me when you're away. Ooh, baby. Unless that somebody's me, I gotta be a man. There ain't no other way. Cause girl, you're hotter than the set of California Bay. I don't wanna play no games. I don't gotta be afraid to give me all the charge. No makeup on, that's my sugar. Yes, please. Mais uma música para o nosso repertório então, pessoal, Sugar, do Maroon 5. Ela é uma música muito interessante, principalmente pelo padrão de bumbo dela, que anda muito junto com o baixo. E isso é sempre uma coisa legal da gente estudar, né? Porque a bateria anda muito junto com o baixo em muitas músicas, principalmente o bumbo, né? E sempre é interessante seguir esses padrões do bumbo, para a gente não tirar o peso da música. Porque essa mistura do bumbo com o baixo sempre dá muito peso para a música, né? Então, na introdução dessa música, a bateria vai ser o seguinte, vai ser caixa e bumbo só. A gente vai tocar um bumbo no 1, uma caixa no 2, um bumbo no E do 2 e uma caixa no 4 somente. Então, o que eu acho interessante de vocês fazerem é imaginar o chimbal com esse padrão de bumbo e caixa que eu falei, porque fica mais fácil da gente fazer o ritmo dessa forma. Se a gente só imaginar bumbo e caixa sem o chimbal, a gente não tem uma marcação de tempo fixa, né? Então fica mais difícil de achar o tempo da música. Então fica assim, eu vou fazer uma vez aqui mais lento para vocês. Um, e, dois, e, três, e, quatro, e...
E aí a gente faz esse padrão que eu fiz três vezes. A gente vai ter três ciclos com esse padrão. E aí eu quero que vocês pensem sempre o seguinte, que a cada quatro compassos esse ciclo vai ser diferente. Então sempre que chegar no quarto compasso, a gente vai fazer o padrão de bumbo um pouco diferente. E aí fica com um bumbo a mais só, né, na verdade. A gente coloca um bumbo no E do 1 também. Então fica bumbo no 1, bumbo no E do 1, caixa no 2, bumbo no E do 2 e caixa no 4. Só isso, ok? Fica assim, ó. 1, E, 2, E, 3, E, 4, E. Só isso. E aí a gente vai juntar fazendo três vezes aquele primeiro padrão que a gente fez. Então fica assim, ó. 1, 2, 3, 4. Sempre que chegar no quarto compasso, como eu falei, a gente vai fazer esse último padrão que eu mostrei pra vocês, ok? E aí, esses padrões continuam do mesmo jeito quando a gente coloca o chimbal. Vai ser três vezes aquele padrão, depois o quarto, só que com o chimbal marcando com a mão direita. Então fica assim, ó. 1, 2, 3, 4. E repetindo isso ali na parte A toda, ok? Refrão da música, que é aquela parte que se repete várias vezes nela. Não vou cantar aqui porque eu não sou bom com isso, mas vou botar aí pra passar pra vocês, só pra vocês saberem qual é o refrão da música. A gente vai fazer os mesmos padrões de bumbo de novo, só que com o chimbal ou o hi-hat, como vocês preferirem chamar, aberto. Beleza? Chimbal aberto. Então, ó. 1, 2, 3, 4. Fiz mais lento, lógico, né? Na música é mais rápido. Mas é esse padrão aqui, ok? E aí o que é muito legal, né? É a gente aplicar principalmente o crash, né? O prato de ataque, nos tempos uns, na hora de entrar no refrão, na hora de sair do refrão para passar para outro ritmo. E para dar um peso também, dar mais força para a entrada de cada parte, né? Eu também uso na entrada de alguns refrões uma virada com caixa e bumbo só. A virada é o seguinte, caixa no 3, bumbo no E do 3, caixa no 4, bumbo no E do 4. Então fica assim, ó. De novo. Então a gente tá vindo daquele último padrão de bumbo, né? Da parte A. E aí a gente faz a virada. 2, 3, 4. E aí entra no refrão. Beleza? Então vou fazer tudo agora. 1, 2, 3, 4. Beleza, pessoal? Então, a música é basicamente isso. Espero que vocês tenham gostado de tocar ela. E sempre muita calma na hora de pegar essas coisas que eu tô passando pra vocês. Como eu disse lá no início, né? O mais importante dessa música é a gente manter esse padrão de bumbo e caixa, que andam sempre muito junto com o baixo, e não sair muito disso. O resto, vocês podem colocar outras viradas que vocês já saibam fazer, ou fazer essa mesmo que eu passei pra vocês, ok? Vou deixar vocês mais livres. Então valeu galera, até a próxima!